Por que que você não tá bom? Eu não tô bom, cara. Não, senta aí. Ó. Quando vai chegar aí pra tomar um café aí, não tem o... Me explica o que que tá acontecendo. Nada, cara. Fala comigo. Depois nós conversamos. Você vai contar? Vou contar com você. Só comigo. Tá bom. Outra coisa. Eu vou lá buscar pão e bolo. É. E você vai fazer um café? Já fiz agora de pouco. Ah, você já fez? Hoje? Vixe Maria, não pus nada de restinho lá. Joguei o restinho que tinha lá, joguei fora. Tá tudo novinho. É café novo. É, café agora. Vixe, ó, esse povo que vai vir aqui, eles ficam olhando você fazer café. Eles falaram que dá água na boca. Quem? O pessoal que vai vir aqui. Hã? O pessoal que vai vir aqui falou que dá água na boca o seu café. É? Dá água. Eles falaram assim, ó. Eu não vejo a hora de ir lá na casa do vovô Anésio pra tomar o café no bule. Tomar o café no bule. Olha lá, cara de felicidade, gente. Vai, então. Vai, Caio, por favor. Vamos. Ai, meu Deus do céu. Vai embora. Eu peço as coisas. Eu vou embora, cara. Vai. Bom, gente. Daqui a pouco, mais novidades aí. Ô, vó, precisa de mais alguma coisa? Não? Vai, rapaz. Eu tô perguntando ali o negócio. Precisa de mais nada? Hã? Tá bom. Tchau. Tchau, linda. Bom trabalho. É falso, Caio. Só. Compre 50 gramas de fermento. Se amanhã tiver boa, já vai. Que essa merda aí. Joga essa porcaria no mato, rapaz. Vai embora. Cala a boca. Põe esse quadrado na boca. Ô, rapaz. Tá nervoso, é? Tá brabo? Tá nervoso? Vai pensar. Tchau, vô. Que isso, gente. Já, vai com Deus. Acho que a moça vai pelos dois. Tchau, cara. Tchau, Ná. Fica com Deus. Vai com Deus. A cara do vô. Não, mas o que ela vai fazer amanhã, vó? Eu preciso fazer pão de novo. Não, vou aprender. Ô, Natália, fazer pão de novo amanhã. Pão da Natália. Pronto, olha lá, já vai fechar o portão já, ó. Olha lá, olha. A cara dele bravo. Ai, gente. Bom, pessoal, já ajeitando as coisas, vão me xingar daqui a pouco aqui.